É isso aí, nação rubro-negra querida do meu coração. Tô chegando, sextou, né? Com muitas informações do Flamengo para você que me acompanha, para você que tá ligado, sempre dando aquele carinho pro choque, pô, muito bacana. A galera me encontrando na rua, gente, quando você. Ah, desconfiei do choque, pô, para o choque. Conversa comigo, pô, eu gosto desse contato. Eu gosto de conhecer vocês que estão aí do outro lado, estão sempre dando moral. Olha, finalmente negócio fechado no Flamengo. Eu já não aguentava mais essa captação, esse zum-zum-zum. Vou trazer todos os detalhes para vocês dentro de poucos instantes. E a situação do Maracanã? Jogo em Brasília, foi pro Maracanã. O que é que está acontecendo? Tudo isso e muito mais eu vou trazer a partir de agora, aqui no meu, no seu, no nosso canal, Gustavo Henrique dando choque. Dedão no like, inscreva-se no botãozinho vermelhinho aqui embaixo, aciona a notificação no sininho para todos os vídeos, vem comigo, compartilhe o material e vamos com tudo, nação rubro-negra. Olha aqui! Muito se falava de Flamengo e Grêmio em Brasília. E hoje, quando eu fui correr atrás da história, a informação que eu recebi é que nunca houve a possibilidade do jogo ir para Brasília. Eu fiquei até assustado. A partida vai acontecer no Maracanã, retorno do Maraca, 35% do público no estádio, tudo aberto, os camarotes abertos, tudo funcionando na moral. E o Flamengo e a nação estão de volta para casa outra vez e vamos com tudo. Agora é aquilo: é maraca, é praia e sol. Maracanã, futebol. Que lindo! É praia, sol, maraca e futebol. Que lindo! E nós vamos chegar com tudo, tirando onda, mandando ver toda a situação. Flamengo no Maracanã e vamos com tudo. Apesar de terem confirmado o Flamengo e Barcelona de Guayaquil pro Maracanã no dia 22, eu confesso para vocês que eu até nem duvido de nada, viu? Vou ser sincero. Tá confirmado, mas eu sei que ainda tá no prazo de mudança. Então, assim, tô com o pé atrás. Eu acho que se vacilar, ainda nós podemos ter mudança e de repente esse jogo também no Maracanã, mas vamos aguardar. Já com relação à Copa, à final da Libertadores em Brasília, olha, eu vou ser sincero para vocês. Eu tô ouvindo muita gente falando a esse respeito, essa possibilidade, mas eu sinceramente, eu não acredito, gente. Eu não acredito mesmo. Eu já vi até postagem da Conmebol dizendo que o gramado do Estádio Centenário já tá começando a ser preparado para a final. Eu vou ser sincero, eu não acredito muito nessa história de que a final seja em Brasília, não. Com o Flamengo na decisão, se fosse em Brasília, seria, pô, uma coisa maravilhosa. Seria uma coisa fora do comum, fora do normal. Seria excelente. Agora, eu vou ser sincero para vocês, eu não tô levando essa fé toda, não, mas não tô levando mesmo. Não tô levando mesmo. Vou ser muitíssimo sincero, mas vamos aguardar, né? Cenas dos próximos capítulos. Quem foi destaque hoje nas redes sociais da FIFA, entidade maior do futebol mundial, foi o Everton Ribeiro, pela sétima vitória da seleção. O gol que o Everton acabou marcando, jogador importante no esquema tático do Tite, e foi muito legal pro Everton, né? A gente sempre fica muito feliz quando a gente vê os nossos craques triunfando, os nossos craques indo bem. Por falar em ir bem, o Rodrigo Caio, gente, tá legal nos treinos, viu? Recebi a informação de que o Rodrigo vem treinando bem. Olha, é tudo que eu mais quero nessa vida. Tudo que eu mais quero nessa vida é ver esse rapaz recuperado 100%, dando sangue na reta final pra gente. Poxa, será muito legal se isso acontecer, porque só a gente sabe o quanto a gente precisa ter uma defesa acertadinha, tudo bonitinho,
para essa sequência desses campeonatos. Só a gente sabe da importância que esses caras têm. É uma coisa impressionante. É igual o Bruno Henrique. Tô torcendo muito pelo Bruno. Se não der para voltar contra o Palmeiras, tudo bem. O que não pode é na hora da decisão o cara ficar de fora. Aí realmente é muito ruim para a gente. Aí eu vou ser sincero para vocês, é muito ruim, é realmente complicadíssimo. Mas eu acredito muito, mas muito mesmo, que tudo isso será resolvido. Sobre o Tondela, o clube português, será encaminhado um parecer para o Conselho de Administração, o Conselho Deliberativo do Flamengo. Todas as minutas, tem inclusive informações que o banco Pactual podia chegar para garantir a operação lá, superior a 300 milhões de reais. Os caras do Flamengo são entendidos. Rodrigo Tosso é um Pelé na área da finança. Então, assim, eu confio plenamente. Agora, tem que ver as cláusulas contratuais. Eu tenho muito medo do Flamengo, num processo para avançar a sua marca, acabar ficando numa situação complicada. Então, a gente tem que ver isso aí muito direitinho, passo a passo, detalhe por detalhe. As coisas não são tão simples quanto parecem em muitas vezes. Então, a gente tem que ter serenidade. A palavra é tranquilidade para analisar tudo isso com muita calma. Mas eu prometo para vocês que eu vou estar atento a tudo que acontece. Eu vou estar absolutamente ligado, vou estar em cima do lance e vou saber muito dar um direcionamento para tudo isso de forma bem tranquila e trazer aqui para vocês também. Agora, tá no título do vídeo, é assunto principal, que eu faço absoluta questão de dizer e trazer para vocês. Eu tô acompanhando esse processo tem aproximadamente uns seis meses. E eu tava ávido para ver o Flamengo acertar essa negociação. E olha, vou dizer para você que não se inscreveu ainda no canal Gustavo Henrique Dando Choque, o botãozinho vermelho aqui embaixo, inscreva-se. Estamos chegando a 500 mil, são 50 prêmios em sorteios para vocês, concursos culturais aqui para vocês no canal. E finalmente eu vi o Flamengo fechar esse negócio. O que eu achei interessante foi que o Flamengo se preparou, o Flamengo estudou, viu qual era a situação, esteve atento o tempo todo e, na minha visão, conseguiu fechar um negócio importante, num momento importante, que a gente estava precisando. O Flamengo é um clube que está sempre à frente do seu tempo. E eu digo para vocês que o Flamengo acertou as bases contratuais de um dos maiores acertos de marketing com a Sócios.com, a maior empresa de fantoques do mundo, que é parceira do Paris Saint-Germain, Barcelona, Manchester City, Juventus, Inter de Milão, Milan, Arsenal, além de outras diversas equipes. Contrato negociado vai até dezembro de 2025 e vai render ao clube nesse período o valor mínimo garantido. A criptomoeda do Mengão vem aí. Eu tô muito feliz. Vocês se recordam daquela visita do Rodolfo Landim com Maurício Gomes de Matos, as instalações do Barcelona? Muita coisa foi conversada. E isso também foi conversado. Então, ó, tô aqui muito feliz com esse acerto do Flamengo. Se o Corinthians arrecadou 10 milhões, vocês imaginam o quanto nós vamos arrecadar? Realmente, o Flamengo vai chegando com tudo.
num momento muito positivo. Eu estou muito feliz, parabéns a todos que trabalharam por esse acerto, por esse acordo. Eu tenho certeza que vai dar super certo. Gente, há quantos meses eu venho acompanhando esse trabalho do marketing do Flamengo com resultado positivo? Vamos com tudo, amanhã eu volto com muito mais. Valeu!